Você tem alguma coisa para mostrar para todo mundo? Ninguém lembra quando escolheu mostrar para todo mundo aquilo que gosta. Talvez isso venha lá das cavernas. Uma gravata, um sapato, uma estampa na pele, um brasão, uma marca, um logotipo. As pessoas têm muitas paixões. Mas algumas são mais apaixonadas que outras. É para essa legião de aficionados que a BF9 abre as portas todos os dias. Mas, sinceramente, nunca fizemos nada do nosso jeito. Nossas camisetas personalizadas, uniformes esportivos e agasalhos sempre saem com a cara de quem pediu. E em homenagem à sua paixão, vai continuar sendo assim. Você imagina, a gente cria. BF9 Camisetas e Uniformes Personalizados.